Olá. Gente, eu peço desculpa pelo esse transtorno, tá? É muito chato isso. Tem que entrar, sair, entrar, sair. Eu tinha pensado no Messenger porque eu vi que não precisa ter instalar nada e eu achei que fosse mais tranquilo, mas eu não sei o que aconteceu que impediu um monte de gente de entrar. Mas enfim, acontece. Então, vamos conhecer um pouquinho sobre o conteúdo programático deste curso. Tá gravando? Tá, né? Tá. Nós falaremos sobre a fitoterapia nas raízes. Peraí, sala de espera. Nas raízes da humanidade, nós sabemos que a fitoterapia, né, as plantas medicinais, ela existe na Terra desde muito antes do ser humano existir na Terra. E aí a gente vai ver a definição aí da fitoterapia adequadamente, né? O chá é um medicamento ou um alimento, né? Então a gente vai aprender também sobre isso. No segundo módulo Você falaremos quer sobre ver isso aí? a substância. Nós vamos ver sobre a importância da etnobotânica e a etnofarmacologia para o resgate cultural e como ele contribui no desenvolvimento científico, né, para o desenvolvimento de fitoterápicos. No terceiro módulo, entendendo os conceitos da fitoterapia. Quarto módulo, falaremos sobre as boas práticas do cuidado e no cuidado e preparo das plantas medicinais. Também falaremos sobre os melhores chás para o uso no cotidiano. A gente sabe que precisamos ter cuidado em qual chá utilizar pela manhã, após o almoço e jantar. Eu tenho falado muito da importância do uso do chá, porque o chá ajuda a eliminar as toxinas e também aumentar aí a imunidade. E também falaremos sobre as plantas medicinais na culinária. Também dando algumas receitas para vocês. Inclusive, eu vou passar o meu segredo aí do sorvete de Isa, que é um sorvete que eu desenvolvi e tenho até a marca registrada, com mais de 50 sabores, todos eles utilizando as plantas medicinais. E que você pode preparar aí na sua cozinha, né? Bem saudável, para que você possa aumentar também aí a sua disposição, o seu metabolismo e ter uma melhor qualidade de vida. Ainda falaremos sobre as plantas também utilizadas na cosmética. Isso mesmo, eu passarei algumas receitas que você pode preparar no seu banheiro mesmo, para aplicar no seu corpo, no seu rosto, no seu cabelo. Também preparo aí na sua cozinha. E também pode estar mandando manipular algumas fórmulas aí maravilhosas para melhorar aí a sua pele, a sua beleza, tá? Eu tratei uma paciente que ela tinha mais de 2 anos com problema sério de queda de cabelo. Para quem não sabe, eu também sou farmacêutica clínica, então eu também atendo consulta. E essa paciente estava com problema sério de queda de cabelo. E aí ela já tinha ido em todos os médicos e nada resolvia. Aí eu falei para ela assim: eu quero ver seus exames, tudo normal. E daí eu ensinei ela a preparar um condicionador para o cabelo, para a queda de cabelo. Em 3 vezes que ela usou,
parou de cair o cabelo dela. Ela ficou encantada, né? Porque já tinha gastado um horror e apenas algumas plantas aí em associação no condicionador que foi comprado mesmo no supermercado, parou a queda do cabelo. Tá? Então, a gente precisa, é lógico que cada caso é um caso, né? Mas, na maioria das vezes, as plantas internamente, também externamente, também têm um grande poder. Também falaremos sobre as plantas medicinais aí que podem ser utilizadas na terceira idade. Não, nós sabemos que a terceira idade, né, deixa a gente com um esgotamento físico, mental. Então, a gente tem algumas plantas aí que pode estar potencializando aí a sua energia, né, para que as pessoas, né, que estão já mais cansada, né, já viveu muito, precisa também de estar melhorando a sua disposição e energia. E muitas plantas podem estar contribuindo com a saúde, né, com a geriatria aí. Também nós falaremos algumas plantas que são coadjuvantes da obesidade. E aí, aqui eu tenho uma grande propriedade em falar. Eu tenho um grupo de mentoria motivacional aí para o emagrecimento. E tenho também uma experiência prática, porque eu utilizei durante 2 anos e meio, eu fiz um processo de reeducação alimentar, aplicando o meu conhecimento aí da fitoterapia para o emagrecimento. E aí eu falo para vocês, não tem nenhuma, ainda, infelizmente, não existe nenhuma planta milagrosa. Eu fico indignada quando eu vejo, né, as pessoas venderem chás aí milagrosos e fórmulas, mas não existe. Só que existe sim há muitas plantas, muitos fitoterápicos que podem estar contribuindo com a ação termogênica, melhorando o intestino, e aí a gente vai falar sobre todos esses conjuntos de fatores, também falando aí dos fatores que são importantes para o emagrecimento, que também, além das plantas, atividade física, a alimentação saudável, né, e a sua autoestima. E aí, eu já falo para vocês que as plantas, além delas melhorarem a saúde mental, né, corporal, também ajuda aí, né, a fazer com que você tenha mais disposição à sua saúde ecológica, ocupacional, familiar e até econômica. Tá? Então, vocês vão ver aí que as plantas medicinais, se nós soubermos aproveitar, elas fazem muitos milagres aí na nossa vida. A fitoterapia também com ação antitumoral, tá? Eu tenho alguns estudos aí muito satisfatórios de plantas que podem estar eliminando as células cancerígenas, tá? Então, a gente vai estar passando para vocês todo esse conteúdo, tudo com comprovação científica, né? Eu mostro para vocês os estudos, os artigos, disponibilizo para vocês. E falaremos aí sobre as 30 plantas medicinais úteis no seu cotidiano e com as suas evidências científicas, tá? Então, nós falaremos uma a uma e também disponibilizaremos aí um e-book sobre essas 30 plantas. Além disso, vocês também receberão como bônus alguns cursos aí, tá? Vamos já ver. Como que vai acontecer este curso? Como que será a metodologia dele? Ele é 100% online, com 10 módulos e materiais disponíveis para cada módulo na plataforma do Google pela Classroom. Você precisa só ter o e-mail cadastrado no Gmail, que é gratuito, e lá você vai estar recebendo todas as o material disponível e também poderá estar fazendo perguntas via chat. Além disso, serão oferecidas uma aula semanal comigo, tá? Totalizando 12 aulas, porque serão 3 meses de curso, uma aula por semana. As aulas serão sempre às quartas-feiras, das 21 às 22 horas. Às vezes passa, né, do horário, e aí eu vou estar ativando ou o Gmail ou o Google Meet
adquirindo ele pago para poder deixar gravado ou o Zoom, tá? Não vai ter esse transtorno que teve hoje. Não haverá exigência de nenhum trabalho, apenas um vídeo no final do curso com um depoimento seu falando do conhecimento que você adquiriu e da importância do curso para você, tá? Também nós mostraremos sobre o processo de ensino-aprendizagem que será focado no aluno, aonde nós disponibilizaremos todo o material em PDF para que o aluno possa ter um grande proveito e também teremos alguns tutores do Instituto ISA que estará acompanhando vocês para que nós possamos tirar todas as dificuldades, porque às vezes assim, eu sozinha não consigo dar atenção para todos, né? Então, às vezes a gente não sabe se a pessoa não está entrando porque não teve tempo ou ela não está conseguindo, tá? Então, conforme o curso que nós já realizamos, eu percebi e achei importante, né, tá dando um suporte maior para cada aluno para que vocês possam estar mais perto, né? E não desistir antes de começar, antes de conhecer como que realmente vai acontecer o trabalho, tá? Então, as aulas serão assíncronas, né? Ou seja, a gente vai estar em constante sintonia aí, eu e os tutores, também os materiais didáticos que será disponibilizado durante todo o curso, tá? Com as videoaulas também. E 4 bônus serão disponibilizados para vocês, o curso tão pedido aí por muitos de vocês que já fizeram os primeiros cursos, aromaterapia com os óleos essenciais e os seus benefícios. Oficina de Fitonic, despertando nas crianças a importância das plantas medicinais. E aí eu deixo vocês trazerem as crianças que vocês quiserem para participar junto, tá, nessa oficina. A fitoterapia para potencializar a imunidade em tempos de Covid. Eu não ia incluir ela, mas eu sei que alguns de vocês não adquiriram o curso, o simpósio, né? Então, por isso eu também vou disponibilizar aqui este curso como bônus. E um outro curso também que está sendo muito esperado, que é o curso de Jardim Medicinal no Seu Quintal, tá? Nós temos aí um e-book disponível no site, vocês podem adquirir, tá maravilhoso, tá? Recebi já vários elogios aí dos doutores na área, então a gente fica muito feliz e que vocês possam entrar lá e adquirir também, tá? Então aqui um pouquinho de cada curso, eu não vou entrar em detalhes dos cursos, mas eu vou disponibilizar essa aula lá no grupo para que vocês possam ver o conteúdo programático de cada um dos cursos, tá? Então, nós falaremos aí de cada detalhe de cada curso. Fitonic é um nome que eu criei já há alguns anos, né? E já ministrei algumas oficinas para as crianças e é muito legal, tá? Então, a gente precisa despertar nas crianças a importância dela estar também se envolvendo desde pequena, melhorando aí, cuidando da nossa biodiversidade e também da sua saúde. Aqui o curso de fitoterapia, que eu já disponibilizei aí para vocês, tá? Os conteúdos que serão abordados. Falaremos também de muitas plantas aí que vocês podem estar utilizando para melhorar a imunidade. E a metodologia de cada curso será separada, tá? Como sendo cada curso mesmo. E aqui, uma palhinha aqui do e-book, né? Mostrando aqui a importância de você ter o seu quintal medicinal. Então, essa imagem, ela representa a minha vivência e o que eu recebi durante todo esse meu trabalho com as plantas medicinais. Até inexplicável, né? Vocês podem estar até já terem me acompanhando e saber como eu invento as coisas, faço, né,
crio coisas novas aí, e tudo isso, gente, é inspiração vinda através das plantas medicinais, tá? Então, a gente tem aí muitos benefícios que as plantas podem nos trazer, e nós precisamos aproveitar melhor desse, dessa inspiração aí da natureza, né, que deixada por Deus aí na nossa vida, para que nós possamos ter mais saúde. É, às vezes chega o final do dia, eu estou muito cansada, mas a energia que eu recebo, né, de todo esse carinho de vocês, de toda essa, todo o meu trabalho e das plantas, né, que eu não fico sem, meu jardim sempre está recebendo novas plantas, e tudo isso faz com que a gente melhore a nossa saúde corporal, mental, social, econômica, alimentar, ocupacional, familiar e ecológica. Tá? Então, a gente tem muito a aprender, né? Todos os dias a gente aprende. Eu aprendo muito durante todos os cursos que eu ministro, desde quando eu iniciei, né? E a gente tem aí que tá, né, transmitindo e aproveitando os benefícios aí da nossa diversidade, de biodiversidade aí, para a nossa saúde. Então, eu vou ensinar várias receitas aí com as plantas, né, para você tá sabendo. Às vezes a gente não sabe a importância, ou às vezes esquece mesmo, né? Mas, porque assim, é igual eu falo para as meninas, né, da motivação, da mentoria motivacional. Todos nós sabemos os alimentos, o que a gente precisa comer para não engordar, né? Ou que não podemos comer. Porém, muitos de nós não fazemos, né? Então, a gente precisa de ter a motivação para seguir, né? Fazer o que tem que fazer para poder conseguir o resultado. Então, lembrando vocês, né, da importância que é você utilizar, comer uma maçã pelo menos 3 vezes na semana, né? Às vezes a gente nem lembra da maçã, né? Quanto tempo, às vezes, eu já fiquei mais de mês sem comer maçã, né? Então, a gente precisa aprender a planejar a nossa alimentação, né? E utilizar melhor o nosso conhecimento para aplicar no nosso cotidiano, para a nossa saúde, da nossa família, né? E assim viver mais saudável, né? Muitos médicos têm trabalhado com as questões da alimentação e até de alimentos mesmo, os ortomolecular, né? Que é proveniente dos alimentos. Então, nada melhor do que nós aprendermos a utilizar o alimento fresco, o alimento natural, para que possamos ter mais saúde, né? Então, a gente tem aí, né, uma diversidade de plantas que podem estar tratando muitas doenças do nosso dia a dia. Então, nós vamos estar ensinando tudo para vocês. Não tenho receio de falar nada. Às vezes o conteúdo até não tá na programação, mas a gente não é porque não está na programação que a gente vai deixar de falar, tá? Então, é com muita alegria que eu transmito tudo que eu sei para que vocês possam também aprender, né, poder aplicar na vida de vocês, na profissão de vocês, na vida da família, tá? Então, esse curso eu tenho acompanhado e eu tenho até comprado alguns cursos na internet para eu ver, né? Eu comprei! Verdade, professora Reinalda! Então, a gente precisa, né, saber, né, o que está sendo feito para poder fazer melhor, né? Então, eu tenho todo esse cuidado, sempre busquei inovar para poder, né, entregar aquilo que há de melhor para vocês, tá bom, gente? Até esse termo culinária funcional aqui, acho que eu nunca tinha ouvido falar, e ele saiu hoje da minha mente. Não sei se existe, mas se não existe, ele já está batizado aí, tá bom? Então, nós precisamos ter força, foco e fé, né? E sempre focado no nosso Criador, né? Eu sou uma pessoa muito temente a Deus e busco, né, colocar a Deus como centro da minha vida,
para que eu possa estar recebendo as inspirações e a disposição aí, né, com as plantas, com o que ele nos deixou, para fazer o melhor para a vida das pessoas, tá? Então, eu espero vocês todas, né, amanhã, para que a gente possa conhecer mais um pouquinho sobre os benefícios, né, das plantas e a importância deste curso para vocês, né, e para mim também, tá bom? Agora eu quero abrir aí para perguntas, se vocês têm alguma pergunta a fazer, pode ficar à vontade. Ninguém tem pergunta? Foi bem explicativo, tem perguntas por aqui. É, Tereza. Obrigada. Professora Rinalda, feliz de ter você aqui, querida. Ricardo tá aqui. Obrigada pela sua presença, Ricardo. O Ricardo foi meu professor, uma especialização lá em Lavras. Olha quanto tempo, hein? As aulas do curso começam dia 24 desse mês já, tá? E eu não vou abrir, as inscrições serão abertas de dia 9 e se encerram dia 13, tá? Aí as próximas turmas só daqui acho que 2 meses que eu vou abrir, tá bom? Ninguém tem pergunta? Acho que passamos meia hora aí do horário, mas acho que foi tranquilo, né? O custo, só vou falar no dia 9, tá? Vou deixar vocês conhecer mais detalhes do curso, conhecer aí a importância, né, da aplicação do conteúdo. Amanhã os professores, os convidados estarão falando mais sobre o meu trabalho aí, a minha trajetória. E no terceiro dia, 5 alunos estarão falando sobre o que eles, né, aprenderam nos cursos e falando um pouquinho mais aí da importância, né, do curso também, tá bom? Os bônus somente para quem se inscrever no curso, tá? Oi, querida Marta, tudo bom, minha amiga? Oi, tudo bem, tô aí com muitas perguntas, mas eu sei que elas vão ficar aclaradas durante o curso. Hoje foi bastante coisa, nossa senhora, todo foi, mundo, né? Foi muito bom. Uhum. E não. O programa também foi muito bom. É. O curso não vai ser o mesmo do fitoterapia avançado, tá? Vai ser diferente. Uhum. Gratidão, então, gente. Vamos descansar, né? Para amanhã estarmos todos aqui. Amanhã eu vou ver se eu já ativo para poder não ter esse interrompimento, né? E também iniciaremos aqui no Zoom, tá bom? Um beijo para vocês. Valeu, boa noite a todos. Boa noite. Beijos, obrigada. Boa noite. Obrigada, Renata. Tá, obrigada. Eu que agradeço, um prazer. Boa noite. Beijo, beijo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Ricardo. Obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Um beijo. Beijo. Tchau. Oi, Ana. Analice, linda. Tudo bom? Congelou?